Olá, amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Um abraço aqui do Ninho do Canário para vocês. Eu quero mostrar nesse rápido vídeo aquilo que me surpreendeu: a inteligência enorme dessas pequenas criaturinhas aladas, a inteligência de um casal de vermelho mosaico. Então, venha comigo aí. Olha aí, amigos, eu me surpreendi com a inteligência aqui desses canários. Eu já vi canário colocando semente, jornal, extrusada, farinhada no bebedouro automático, aquele de garrafinha, para trancar ali o dispositivo e aí começa a pingar para que eles possam tomar banho. Então, faziam muito isso quando eu usei aí esses bebedouros automáticos de garrafinha. Colocavam semente, jornal, colocavam leite mineral, extrusada, o que eles conseguissem. Bom, mas isso aqui é a primeira vez que eu vejo. Eu tenho testado aqui alguns bebedouros e nessa gaiola sempre estão vazando. Eu coloquei ontem na gaiola, cheio d'água. Isso aqui, uma gaiola, não é a própria para criação, né? Mas é a que me sobrou aqui para esse casal de vermelho mosaico. E olha só a arte que eles fazem. Agora que eu me dei por conta, são mais inteligentes do que eu. Eles colocam o fio aqui de juta. Eles colocam aqui, ó, no bebedouro. O que acontece? Funciona como um pavio aqui, né? A água vai sendo puxada aqui, ela vai descendo pelo fio de juta e começa a gotejar. Molha todo o fundo da gaiola, eles tomam banho com isso aí, brincam com isso aí. Enfim, eles colocam, eu já vi eles colocarem sementes para amolecer, um outro tipo de comida aí, para uma extrusada, por exemplo, para amolecer na água. Mas colocar fios de juta no bebedouro para que a água comece a descer pelo fio de juta é a primeira vez. Então a gente acha que esses bichinhos aí são fraquinhos. Não, eles são super inteligentes, e essa arte deles aí me surpreendeu. O que eu vou ter que fazer aqui? Não vou poder colocar fios de juta. Eu ia viajar esse final de semana, vou viajar, aliás, esse final de semana, volto só domingo à noite. E se eu não tivesse visto isso, agora, desta vez, iam ficar sem água. Já está quase acabando, viajo daqui a pouco, poderiam morrer de sede. Então, é mais uma arte que eu percebo aí dos canários. Seres alados, super inteligentes. Só falta falarem. Aliás, eles falam, entre eles falam. Um abraço para você, fique com Deus. Lembre-se sempre que criar é trazer mais vida para a sua vida.